Vamos, come, come. Esqueceram o milho agora. Preferem o verde do que o milho, ó. Vamos ver esse outro aqui. Esse outro rapazinho aqui. Come? Tu não tá com fome? Tu vai trepar aqui dentro da bacia. Sai, homem. Vai pra tua gaiola, sai daqui. Mas que tu tá pensando, cara? Que tu tá pensando? Tá muito arriado, rapaz. Tem que chamar a namorada pra ele. Ele fica sozinho aqui, ó. Tem que pegar a chave pra ver se tem ovos. Vou botar na sombra para não. Vou botar na sombra para não secar, não estragar. Ó, tá vendo aquele lá? Que lá é galo, ó. Esse aqui também tá estranho, ó. Acho que aqueles dois lá é galo, ó. E aqueles lá era dos ovos que a Rosinha me deu. Essas aí tão bonitas, né? Tão gordas. Esse aqui é galo, ó. Esse aqui é dos ovos da Rosinha. Esse aqui é aquele ali, ó, que é galo, ó. E aquele vai ser um galo bonito. Olha lá, aquele vermelho lá. Ó, milho cozido pra eles, ó. Aqueles milho lá, eles estavam duros, né? Daí, cozinhei. Cozinhei e descasquei pra eles. Os papos, né? A conversa, aquele milho duro, mas as galinhas não comem milho duro. É que a gente pega sempre picadinho, né? Tipo, mais quase quirera, né? Daí esses aqui eu cozinhei. Mas que é milho verde, que a gente traz pra eles, ó. É resto de coisa, a gente traz esse aqui pra milho verde. Daí eu cozinhei pra dar pra eles. Pra não ficar muito duro, porque dá inteiro, né?
Aí tem guardando lá. Botaram coisa pra aquele lá, não? Não sei, parece que no inverno botei. Parece que no inverno eles ficam muito feios, emagrecem, né? E param de ponhar, sei lá. No verão começa a esquentar, parece que eles já começam tudo a ponhar e já fica bonito. Bem estranho. Esse aqui é bonitão. Bah, uma pena que não veio mais branco, né? Pô, branco eu acho lindo. Olha ali, aquele pato ali do rio. Aquela escandalosa ali. Aquela ali só para de gritar quando tá com a boca cheia. Aquela ali, ó, é escandalosa. Ó. Só fala que tá fraca, deixa a gente até com depressão. E o Tui? Tem que abrir o galinheiro. Pior. Ó, esse ali também, Diego, é galo, ó. Ele era dos bebês, ó. Nossa, parece que aqui só vem galo. Lá, ó, aquele calçudo lá, calça, o bombachinha lá, ó. É galo também ali, ó. Nossa, foi só galo. Galinha que não nasce, só nasce galo. Numas ninhadas de 17, aqui vem o... Eu acho que vem umas 3 galinhas só, o resto tudo galo. O quê? O água? Ah, tem que dar um grito lá pro Alex. Chegamos agora? Chegamos agora? Ah, é? Com esse solzinho aí, tá bom pra secar, nossa. Ah... Hã? Tá. A gente dá água para eles ali atrás, ó. Aí, quando a gente chega aqui, quase sempre eles estão sem água, que eles aqui na frente, né? A piazada aqui não sai de manhã e volta só de noite, né? Aí, quase sempre eles aqui estão sem água, né? É complicado, sem água não dá para ficar, Deus o livre. Hoje nós vamos botar o motor para fora da casa, que fica dentro de casa, né? Eles vão trabalhar e a casa fica chaveada. Vamos botar para fora ali, que daí o outro meu filho consegue ligar, né? O motor. Sem água é complicado. E as minhas meninas estão ficando bonitas. Eu não sei, parece que no verão elas começam a ficar bonitas e no inverno parece que elas ficam todas feias. Parece que emagrece, não ponha. Tinham parado de ponhar, agora começaram a ponhar. Tem que comprar uma postura para elas agora. Parei de dar postura porque elas não estavam ponhando, não adiantava. Eu acho que tem um tempo, né? Elas param de ponhar. Agora começaram de volta, eu vou comprar postura para elas. Até tinha que ter trazido hoje já. Mas hoje é domingo, né? Tá tudo fechado. Tem que trazer amanhã. Ai, calma. Tá pegando meu anel, rapaz. Vem cá, vem cá, vem cá. Olha que lindona, olha só que gorda, ó. Tem 3 dessas aqui, ó. Olha só que bunduda, olha só que coisa mais linda, ó. Ali as 3, ó. Tá ali as 3, ó. Aqui as 2 e lá a outra, ó. As 3 é a irmã. E aquele ali come, come, come e diz que tá fraco. O tempo todo tá fraco. Só sabe falar que tá fraco.
De tanto falar que tá fraco, meu filho aqui disse que queria ir embora e que tava ficando com depressão. De tanto ouvir o bicho dizer que tá fraco. Não sei como com meu filho, com os meus filhos aqui não puxaram o pescoço dela ainda. Ela ou ele, não sei, acho que é ela. Esse aqui é irmão daquele lá, ó. São igualzinho, ó. Mas é isso aí, pessoal. Eu vou dar um tchauzinho pra vocês. Dizer fiquem com Deus, que tenham um domingo abençoado. Eu vou lá pegar a chave pra abrir o galinheiro ali, ó. Pra ver se tem ovos. Tchauzinho, fique com Deus. E curte, comenta, compartilha aí, se inscreve. Dá uma mão aí, uma força pra nós. Que aí cada vez eu tenho mais vídeos e vídeos. Eu tava com meu telefone muito ruim, bugado toda hora. Eu perdi os vídeos, tinha que fazer só vídeo bem pequenininho. E ele, tava complicado, agora eu consegui, troquei de telefone. Agora eu posso fazer mais vídeo, mais longos, né? Porque aquele lá, ele se desligava sozinho e tava muito ruinzinho. Agora esse aqui já melhora. Então, vou fazer muitos vídeos pra vocês. Mas, se inscreve, né? Dá uma mão, compartilha, comenta.